Senti-me bem. Fiz 60 metros e 53, duas vezes. Infelizmente, o primeiro lançamento penso que foi um pouco maior do que o segundo, mas mediram mal. Eu tinha avisado para terem ido um bocadinho mais para a frente, não conseguiram, estou um bocadinho triste porque senti que podia fazer recordes de campeonatos e não o fiz, mas por outro lado fiz mais de 60 metros e acho que isso é um grande passo para mim, é muito bom. Eu acho que acima de tudo uma Irina cheia de garra e cheia de motivação para missionar uma ida à final. A partir daí esperemos que tudo me corra bem, estou a treinar afincadamente para atingir os meus objetivos, agora vamos ver como corre.